Fala aí, galera, beleza? Bom, no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês duas novidades sobre Dragon Ball Super, beleza? Não sai daí que eu volto logo após a vinheta. Galera, sem enrolação e demais delongas. A primeira notícia é nada mais nada menos que Dragon Ball Super será transmitido na emissora Cartoon Network aqui no Brasil. Isso mesmo, galera. A Cartoon Network irá transmitir Dragon Ball Super dublado e mais com as vozes clássicas. Todas as vozes que vocês estavam acostumados a ouvir dos personagens estarão na série. Bom, a pergunta agora é: quando é que vai ser a estreia? Bom, ninguém ainda sabe. O certo é que já está sendo dublado e que em breve estará sendo transmitido no canal. Esse breve não vai contando que é mês que vem, ou em julho, ou em agosto. É lá pro fim do ano. Vamos colocar aí para outubro, novembro, até dezembro, ainda desse ano, ok? Beleza? Bom, agora vamos à segunda notícia. Essa notícia é bombástica. Por que bombástica? Bom, segundo a sinopse do episódio 93 de Dragon Ball Super, Frieza estará de volta. Mas como assim? Bom, segundo a sinopse do episódio 93, Satan diz que Majin Buu não vai acordar por nada. E é então que Goku tem a ideia maluca de ir ao inferno para recrutar nada mais nada menos que Frieza, o Imperador do Universo, esse mesmo que vocês conhecem. Bom, se ele vai aceitar ou não, aí já é outra história. O mais certo é que o Goku irá no inferno recrutá-lo, ou tentar recrutá-lo, para participar da equipe do Universo 7. Agora vocês imaginam só, Frieza na equipe. Bom, se você gostou da notícia, dá um like aí para ajudar o canal a crescer. Comenta o que você achou do vídeo aí, se você gostou ou não gostou também. Se você quiser receber as notificações dos vídeos novos que saem aqui no canal, é muito fácil. É só você assinar o canal e ativar as notificações que fica nesse velho sininho vermelho aí. Beleza? Esse foi mais um vídeo de notícias. Eu fico por aqui e...